que eu tenho espírito para cantar, para ser cantora. Então, vou cantar para vocês aqui. Aqui, ó, é a plateia e como não tinha segunda voz, então trouxe ela para cantar junto comigo. Você é chato assim, é tão ruim pra mim, eu não esperava beber, eu sei. Já. Você é chato assim, é tão ruim pra mim, eu não esperava perder, eu sou feliz, e agora, mas não vá embora. Porque se você for, eu não vou morrer de saudade. Se você for, eu não vou morrer de saudade. Não, não, não. Se você for, eu não vou morrer de saudade. Você é mais que pensei. Eu nunca pensei e nem esperava. Ser assim. Tão ruim pra mim. Au! E você, cachorro? Eu vou morrer de saudade. Não vou morrer de saudade. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhuma notificação. Agora, gente, tchau. Não se esqueça de deixar o like, ó, o joinha. Bem, gente, isso aqui, eu tô cantando para os maridos chatos, não por causa do meu não, gente. O meu é um amor de pessoa, tá bom? Tchau! Oi, tudo bem, meninas? Então, no vídeo de hoje eu estava pensando. Gente, eu vou fazer uma música, porque não sei cantora. Então, essa aqui é a minha plateia. É, além de ser minha plateia, é minha segunda voz aqui, ó. Vocal. Então, vou começar. Vou pedir pra banda. Mas antes, ó, gente, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal para não perder nenhuma notificação. Tá? Banda, por favor. Música. Segunda voz. Tá dizendo que você. Deixa eu cantar. Já. Você tá tudo aqui. Tão pra mim. Não esperava ver você. Ai, não, tá ferrado. É essa aí. Vai, menina. Essa é outra. Calma. Não, é outra música essa. Começou! Calma aí, gente. Você chato assim, tão lindo pra mim. Estou ferrado, tá mesmo?